curso, tá? Um curso onde a gente ensina o próprio aluno, né, a consertar a sua moto, a sua Falco, sua Saara, a sua CB400, beleza? Via chamada de vídeo, tudo monitorado por mim. A gente ensina, né, como desmontar e como montar corretamente, beleza? Então vamos lá. Galera, o que aconteceu aqui? Essa moto é uma 2013, apresentou um barulho em cima, tá? Na parte do cabeçote. Eu estou desconfiando que é a sede que está solta, tá? Mas eu vou levar agora para a retífica. Vocês vão ver um antes e um depois desse cabeçote, como ele vai ficar, tá? Olha só, isso aqui todo carbonizado, coloração diferente das válvulas, né? Das válvulas de escape e de admissão, né? O cara colocou cola aqui, não se coloca cola aqui, a junta, a planagem. Tirou um cabeçote desse, tem que planar, tá? Junta original.